Fala galera, aqui é o Abbott e no vídeo de hoje eu estou de volta com mais um vídeo de Animal Revolt Battle Simulator. E hoje com a última atualização, a atualização do Hulk sem cabeça, cara. Hulk sem cabeça, eu fiquei pensando, mano, como assim? Hulk sem cabeça, vim olhar e mano, olha esse cara aqui, cadê ele? Eu lhes apresento o famoso Hulk sem cabeça. Olha esse cara aqui, velho. Que cara assustador, velho. Cadê a cabeça dele? Ele não tem cabeça mesmo? Porque a cabeça dele tá aqui, cara. Que medo, hein, velho. Bem esquisitão. E se a gente batalhar o Hulk sem cabeça? Pelo jeito ele não é tão forte. Olha, tem 85 aqui pra comprar ele. E o flagelo tem 240. Mas e se a gente pegar e colocar ele contra o Goro gigante? Vamos ver. Às vezes ele ganha. Não sei, né? A gente não sabe. O Goro gigante é muito maior, cara. Deixa os dois no mesmo tamanho. Goro gigante contra Hulk sem cabeça, todo estouradão. Deixa o like, se inscreva no canal. Bora lá. Bora jogar. Que isso, velho? Olha o tamanho da cabeça, a cabeça aumentou. Mano, ele soltou a cabeça aumentou. Como assim? Já foi eliminado, mas que Hulk ruim, cara. Calma aí. Vamos colocar eles tudo do mesmo tamanho. Cadê ele? Hulk sem cabeça. Eu quero colocar ele no tamanho 1. Caraca, mas ele é muito pequenininho, velho. Olha o tamanho dele, cara. Será que ele é menor que o Senhor Ogro? Caraca, ele é muito pequeno, velho. Foi lá, quem ganha, ele ou o Senhor Ogro? Olha, ele joga a cabeça. Ele joga a cabeça e a cabeça gruda no inimigo e fica mordendo, mano. Olha isso. A cabeça meio que é outro guerreiro. Então ele se divide em dois. A cabeça vai morder, olha isso. Como assim, cara? Ganhou, mano, o Hulk é muito forte. Se ele ganhar, ele é forte. Mano, como assim? Sim, acabei de ter uma ideia muito boa, velho. Mano, ele joga a cabeça gruda no inimigo e fica mordendo. Mas ele não é muito forte, não. Eu acho que eles tinham que deixar ele mais forte, hein, velho. Agora eu quero ver o negócio, cara. Ó o Minotauro. Vamos colocar vários Hulks contra vários Minotauros, hein. Vamos ver. Foi lá. Olha isso. Ele joga a cabeça. Caraca, velho, que negócio esquisito. As cabeças crescem. Olha essa batalha, hein. Olha que batalha épica, hein, velho. Olha isso. Vocês estão entendendo alguma coisa nisso daqui, velho? Caraca, cara. Mas os Hulk vão perder porque os Hulk parecem fortes, mas eles são muito fracos, cara. Os Hulk são fracos, cara. Não são fortes, não. Olha as cabeçonas, ficou tudo solto aqui, ó. Que isso? Os Hulkos ganharam? Sobrou só três? Sobrou só três, hein? Quase que eles ganharam, não são tão fracos assim, não. Continuamos com os Hulks. O que será que os arqueiros vão fazer contra os Hulks, velho? Vamos encher de arqueiro? Porque os arqueiros são muito mais fracos que os Hulks, né? Vamos fazer uma batalha épica de arqueiros super maneirões contra a nova unidade, os Hulks, cara. Olha isso, hein. Olha o tanto de arqueiro. E olha o tanto de Hulk. Bora lá, foi lá em câmera lenta. Vamos ver as flechas atingir eles. Olha, eles jogam as cabeças primeiro e as cabeças... Ih, e as cabeças vão rolando e crescendo. E vai a... Cara, muito bom, velho. Muito bom, muito bom, muito bom. Só que tem muito arqueiro, cara. Vai ser difícil. É muito arqueiro. E os arqueiros atiram de longe. E, mano, os Hulk não conseguem nem chegar perto. Só a cabeça deles, mas não dá conta. Ó, tem uns vivos aqui ainda, hein? Cara, tive outra ideia. É cheio das ideias, né, velho? Vou aumentar um pouquinho mais de Hulk pra ter mais chance, né? Vamos colocar um pouquinho mais de Hulks. Tá bom, senão trava tudo o jogo. E eu quero colocar eu. Eu quero jogar nessa, velho. Avatar.
Eu vou controlar ele, cara. Eu vou sair aqui do meio, ó. Esse daqui é eu. Vamos colocar... Eu quero ter uma arma, né? Eu quero... Um rifle, cara. Um rifle. Bastante bala, cara. Começou e eu vou sair e vou lá. Ah, lá eu... Pega, pega tudo. Ih, tá travando, mano. Ih, tá travando muito. Eu peguei a arma. Ih, tá travando muito. Pega a arma. Ih, tá travando muito, cara. Atira, atira, atira. Ih, tá tudo bugado. Foi. Atira, vai eliminando todo mundo. Só não posso levar a flechada. Se eu levar, eu morro, velho. Cara, tá travando muito. Olha isso, velho. Tudo bem dos Hulk e tudo. Ganhamos, calma. Não deu certo, cara. Não deu certo. Quero fazer um negócio diferenciado. Galera, vamos fazer um negócio diferente. Eu quero participar da batalha. Então vou pegar e vou colocar eu. Cadê? Eu vou estar aqui, velho. Eu vou estar aqui, bem de boinha. E, cara, os meus amigos vão ser um monte de guerreiro espartano. Esses daqui. Esses daqui. E esses caras aqui. E uns cavaleiros. Esses guerreiros de antigamente vão enfrentar, cara. É, velho. Pra começar, uma Hidra. Um Goro desse daqui. Um Goro novo que eu acho que eu nunca mostrei aqui. Um Hulk sem cabeça. Um flagelo. E não poderia faltar o T-Rex. Aqui, mano. Caraca, eu acho que a gente vai ser massacrado, velho. Calma. Começou. Rapidão. Ó, não tá travando. Agora sim. Pega tudo, pega tudo. Olha a batalha. Nossa, velho. Ih, olha isso. Atira, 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 atira. Mata o Goro, mata o Goro. Olha o T-Rex. Mata o Goro, mata o Goro. Caraca, velho. Não, atira nele. Goro é muito forte, velho. Eliminado. Morreu tudo. Ih, só o flagelo. Olha o tamanho do flagelo. Caraca, o flagelo é muito forte. Eliminado. Calma, foi fácil a batalha. Podemos adicionar outros guerreiros, hein? Dois desses dinossauros aqui. Não, diferente. Um desse. E um desse. Cara. E um cão infernal. Foi lá, começou. Foi. Olha isso, velho. Os cavalos, todos os caras. Nossa. Atira no flagelo. Quero matar o flagelo. Tô atrás deles, não tô vendo. Caraca, velho. Nossa. Dinossauro. Nossa, velho. Calma, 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 que tá vindo. Nossa. Morri tudo. Caraca, o Goro é sempre o último, hein. Vencemos? Ah, não, falta ali. Vencemos. Sobrou aí outro só. Caraca, velho. Cara, só quero adicionar uma titanoboa gigantesca nessa batalha, cara. Um jacaré também, né? Gigantesco. Foi lá, agora vai travar tudo, né? Não é possível um negócio desse. Nossa, olha o tamanho da titanoboa. Olha o tamanho da... Nossa, o jacaré. Olha o tamanho do jacaré. Socorro, velho. A titanoboa ali. Nossa, olha o jacaré. Sai, Goro. O Goro é muito forte, velho. Vamos entrar no meio, vamos entrar no meio. Se levar uma bocada, acho que eu morro, velho. Quem tá vivo aqui nessa? Sai fora. O Goro vindo... Nossa, eles estão vindo atrás de mim. Ferrou. Sorte que eu tô armado, cara. Ah, vamos ver. Ih, lascou. Tô quase de vida. Venci. Galera. Olha o flagelo. Mano, olha o tamanho desse jacaré, cara. E a titanoboa. Olha a espada do cara. Podia dar pra pegar, né? Será que dá pra subir em cima da titanoboa, cara? Ah, não dá, cara. Podia dar, né? Nossa, se eu dou uns tiros, ela sai voando. Quero achar a cabeça dela. E aí? Olha dentro da titanoboa, velho. Podia dar pra entrar dentro dela, né? Galera, seguinte. Que batalha maneirona. E eu achei muito massa me incluir nessa batalha, cara. Me incluir nessa batalha épica de guerreiros medievais
contra os mais fortes do jogo. E vencemos porque eu tô armado e a minha arma é muito forte. Então nessa atualização a gente também mostrou o especial de Halloween, que é o Hulk sem cabeça, cara. O cara é muito estranhão e joga a cabeça e a cabeça fica mordendo o inimigo, cara. Se vocês gostaram desse vídeo maneirão, deixa muito like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!